de PV6 Only. Agradeço muito pela parte anterior. E para esta última parte, vamos ter Wesley Correa, que vou apresentá-lo. Wesley é brasileiro, mora no Paraguai, amigo da casa já faz muitos anos, tem ajudado em um monte de coisas. Eu não tenho suficientes dedos nas mãos para falar tudo o que ele ajudou com podcasts, vídeos, cursos, treinamentos. Ele viaja por toda a América Latina com cursos, fazendo cursos de PV6 e ele vai nos acompanhar conversando sobre NAT64, DNS64, e um assunto que não quero menosprezar, que é o de CTC, que é muito interessante. O Wesley trabalha e é dono de Telecom SP Solutions. Temos mais uma hora e meia. Wesley, com a palavra. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a esta sessão do nosso tutorial de PV6. Eu queria começar a sessão do tutorial falando sobre uma coisa que considero muito importante para os ISPs. Desde 24 de abril de 2024, começaram tempestades no sul do Brasil, que praticamente eliminaram cidades. Em torno de 100 pessoas já morreram e mais de 100 desapareceram. Por que que eu trago esse tópico aqui? O que que isso tem a ver com IPv6, com ISPs? Vou lhes mostrar. Vamos ver se conseguimos compartilhar a minha tela agora. Puedan ver con mucha atención. Quero que vocês possam verificar com muita atenção isso que estão vendo na tela. Esse é apenas um dos ISPs na região que está lutando para manter a conectividade dos clientes. Por quê? Nesta situação, muitos dos que desapareceram não podem se comunicar com sua família. Muitos dos que desapareceram, muitas vezes, estão aguardando auxílio, alguém que possa socorrê-los, e não tem como se comunicar. E estes ISPs estão arriscando suas vidas para manter ativa a rede. Então, o que eu queria falar aqui nesta ocasião é que o trabalho que vocês fazem em seus países, na área de, na zona, no local onde vocês atuam, é altamente importante. Não é apenas uma tarefa de oferecer internet, um serviço de utilidade pública que pode salvar vidas. Então, pense nele dessa forma. E agora eu peço uma salva de palmas de vocês, para vocês todos, que a cada dia se esforçam para manterem conectados os seus clientes nas circunstâncias mais difíceis que se apresentam. Bom, eu já deixei a minha mensagem. Vamos falar agora de IPv6, que é tão importante quanto isso tudo, porque sem IPv6 não temos internet. Vamos falar de redes IPv6 only com NAT64 e também com DNS64. Está muito rápido. Agora sim. Quem sou eu? Uma breve apresentação de mim próprio. Vamos ver se consigo receber melhor o sinal.
Eu sou fundador da Telecom ISP Solutions, empresa que oferece soluções para ISPs em mais de 20 países. Dentre elas, capacitações, mentoria, soluções de software para ajudar as situações mais variáveis que um ISP pode vivenciar no seu dia a dia. Também sou conferencista e instrutor no LACNIC desde 2018. Também em outros eventos, como já referiu o Alejandro. E também sou piloto privado de avião. E sempre que eu coloco essa parte de que sou piloto de avião, eu tenho que responder uma pergunta que a maioria das pessoas já fez. E levei um tempo para refletir sobre isso e ter uma resposta. O que tem a ver ser piloto de avião com ser engenheiro de telecomunicações ou trabalhar com redes ou com ISPs? Qual é a semelhança entre ambas as coisas? Eu faço uma pergunta. A maioria de vocês pegou um avião para vir aqui para o evento do LACNIC. Vocês entrariam no avião se soubessem que o comandante do avião não respeitou a lista de verificação antes de decolar? Não? Muito bem. Então, por que vocês deveriam confiar seu negócio ou uma conexão a um ISP que não segue as normas e padrões técnicos existentes para as diferentes coisas que fazemos, como implementações, construção de redes, implementação e manipulação de políticas de contagem, protocolos seguros? Por quê? Acabamos de ver a importância de uma rede ISP para salvar vidas. Então, da mesma forma como um piloto de avião deveria respeitar sua lista de verificação, um engenheiro de redes deve respeitar os padrões ou normas propostas para execução das tarefas. Vamos falar sobre NAT64 e DNS64 no conceito de redes ISP. O que é NAT64? É um protocolo responsável pela tradução de endereços IPv4 em IPv6 e se baseia no RFC 6052. Essa tradução, podemos falar que é feita por um prefixo eleito e definido pelo ISP/96, e podemos usar o mesmo que recomenda a RFC, que é o 64FF9B:2.2.96. E por que /96? Se a gente tirar os 128 bits de um endereço IPv6 com os 96 bits deste bloco, temos 32 bits. Os 32 bits da porção de host são compatíveis com os 32 bits dos endereços IPv4. Então, esses mesmos 32 bits podem suportar todos os endereços IPv4 que existem no mundo. Essa técnica de NAT64 faz a tradução literal de endereços IPv4 na direção IPv6 sem fazer mudanças expressivas no pacote. Portanto, o pacote sai da origem já como pacote em IPv6. Vamos ver como funciona. Por exemplo, se um host que é IPv6 only, um dispositivo que só tem IPv6, quer acessar um site que só tem uma entrada A. A entrada A corresponde a um IPv4. Sabemos que os dois protocolos não se comunicam diretamente, então precisamos de alguém que faça essa interpretação ou tradução entre ambos os protocolos para estabelecer a comunicação. Neste caso, a comunicação não se estabelece
automaticamente, porque não sabe o host como estabelecer uma comunicação com o destino em IPv4. Quando o host procura acessar esse destino em IPv4, o DNS64 vai criar uma entrada QAD A que corresponde a IPv6 para que o host possa acessar um destino que é IPv4 only, usando tradução. Neste processo, o DNS64 é muito importante, porque vai ser responsável por criar um endereço ou uma entrada de IPv6 para um domínio ou site que não a possui. Sem o DNS64, não temos como usar essa função de DNS. Portanto, quando o pacote sai da origem com o endereço de destino em IPv6, com o bloco /96, que é o correspondente para a nossa tradução, o pacote vai ser interceptado pelo roteador ou por um BNG e vai ser redirecionado. Vamos fazer uma política de roteamento PDR. Tudo que vier com destino a esse bloco vai ser encaminhado para o NAT64. E no NAT64 fazemos sim a tradução. Aí sim. O NAT64 vai pegar este pacote e vai fazer a tradução para IPv4, baseando-se nos últimos 32 bits. Encaminha o pacote para a internet. Quando recebe o resultado, armazena o estado, devolve a conexão e a comunicação IPv6 para o host que solicitou inicialmente. Já falamos sobre DNS64, falamos um pouco, mas a função real do DNS64 é criar essas entradas QAD A para esses domínios que só têm as entradas. Então, é gerar compatibilidade, é prover comunicação. Trabalha sobre esse bloco 96 usando os 92 bits. A porção de host sempre vai representar o IPv4 de destino. O padrão do DNS64 está no RFC 6147. Onde podemos configurar um DNS64? Hoje, a maioria das soluções de DNS open source possibilitam configurar, e também algumas que são pagas. As mais comuns são Bind, Unbound, e funcionam muito bem para o que se propõe no DNS64. Como seria um fluxo de tráfego com origem em host IPv6 only, com destino ao site em IPv4? Aqui temos o host, que é IPv6 only. No meio, condensamos as funções de BNG, de router de borda, tudo num único lugar, para que possamos entender o que faz o NAT64 junto com o DNS64. O host vai querer acessar um domínio xpto.com, ele vai querer, esse domínio tem apenas uma entrada A. Como é que vai fazer? Vai fazer a consulta do domínio para o DNS64, e o DNS64, aqui na seção do meio, vemos a seta, a resposta não vai ser IPv4, porque justamente a função de DNS64 está ativa nesse servidor de DNS, então vai ser 64:FF9B:2:2, endereço IPv4 transformado em hexadecimal, ocupando os últimos 32 bits correspondentes à porção de host do endereço. Com esse endereço na mão, o dispositivo ainda não sabe que o destino é um destino IPv4 only. Por quê? Porque o host recebe do DNS um endereço IPv6.
O endereço é o endereço IPv6. Então, a conexão é iniciada com 64FF9B2.2. E o IPv4 inserido lá no final. Quando o pacote é encaminhado, aí temos a tarefa do NAT64, que ele vai pegar esse pacote, a porção de host do pacote, transforma isso para 32 bits em IPv4 e encaminha esse pacote para a internet como pacote original e nativo de IPv4. Do NAT64 sai um pacote IPv4 e é armazenado o estado da conexão, porque precisamos da rastreabilidade para saber para onde devolver a requisição de abertura e conexão. Chegamos ao dispositivo, ao site ou ao destino, que é IPv4 only, porque vai aceitá-lo, porque quem gerou a conexão foi um dispositivo em IPv4, gerado no NAT64 por um IPv4. A resposta de abertura de conexão é devolvida, tudo usando o protocolo TCP, e ele vai pegar essa abertura de conexão e ver que ele cabe a conexão tal ao identificador tal, e vou procurar converter mais uma vez esse pacote no pacote IPv6 e redirecioná-lo para a rede IPv6 only até que o pacote chegue ao host que solicitou originalmente a conexão. Então, o que nós temos no meio é um tradutor. Imaginem que vocês vão para a China, para a Coreia, Rússia ou Índia. O que seria mais simples para vocês no curto prazo? Aprender a língua ou contratar um tradutor? No curto prazo, um tradutor vai resolver. Mas vocês foram como casal, marido, mulher, mulher, marido, começaram a ter filhos, também netos, e vocês acham interessante contratar um tradutor para cada um, e vocês mantendo a raiz da sua língua morando na Índia, ou é mais inteligente que vocês aprendam a nova língua para poupar a tarefa de tradução? Então, o que eu quero que vocês entendam é que o NAT64 e o DNS64 são o que chamamos de técnicas de transição. São técnicas que não devem existir eternamente, devem existir até que IPv4 deixe de ser relevante na internet, e a partir dessa hora vamos deixar de usá-lo, porque as redes vão continuar a crescer, e se IPv4 continua a ter relevância, vamos ter que ampliar a cada vez mais o NAT64 para suportar a quantidade de usuários que continuam a crescer no nosso negócio. Então, sempre que possível, entreguem o IPv6 nativo e usem as melhores técnicas de transição para chegar no objetivo. Neste slide temos um resumo de tudo que eu explico. O diagrama. Quando o host tenta resolver um nome de domínio para um destino que tem só uma entrada A, ou seja, correspondente a IPv4, o DNS automaticamente gera uma entrada falsificada, digamos assim, para este IPv4, mas uma entrada com IPv6, para que o pacote possa sair de forma nativa em IPv6 da origem, que, outra vez, tem só IPv6. Não tem IPv4, então não pode. Agora temos aqui uma captura do Wireshark de um terminal mostrando como seria um ping de um host IPv6 only ao endereço IPv4. Por exemplo, 2.FF9B
temos esse ping 64 que termina em .8.8. Porção de host. E vejam. E vejam que o NAT64 fez a conversão dos 32 bits em hexadecimais. A resposta vem para o ISMP do destino ao qual que, onde estamos invocando o PIN. 4 melo convierte a... E o NAT64 converte para IPv6. Eu recebo então. Para ambos lados. A resposta em IPv6 é transparente para os dois lados, mas não para o tradutor. Para o destino, a comunicação. Para o destino, a comunicação é IPv4 nativa. Para a origem, é o IPv6 nativa. Esta lâmina está duplicada. Bom, este slide está duplicado. Vamos ver qual é o cenário que nós temos pensado para isso. Pensamos para este laboratório. Façam um download desse material, se quiserem, na página do LACNIC. Aqui temos alguma documentação. Vocês podem usar como orientação. Vamos ao laboratório. Aqui temos o laboratório. E temos este cenário, que é muito comum a maioria dos ISPs. Temos o roteador de borda, temos um BNG, IPv6 only, um CPE e um desktop. Aqui temos o NAT64, DNS64 e o web server, que fará parte da segunda parte do tutorial. Vamos fazer uma revisão do que temos nos microticks. Depois vamos limpar toda a configuração do NAT64, DNS64, faremos isso juntos para ver como funciona e se funciona. Tomara que funcione. Porque às vezes as coisas, quando fazemos assim ao vivo, às vezes não funcionam e nos assustamos. Vamos entrar aqui nesta borda. Vamos pegar o endereço IPv6 configurado para abrir o Windows 2602, Winbox, perdão. Aqui está, 2602. Vamos entrar então no Winbox por IPv6. Não tem sentido dizer a vocês rede IPv6 only, eu entro no inbox por IPv4. Então, vamos lá. Vamos colocar aqui, entre colchetes, o endereço IPv6. Não façam isso, DNS existe para que não usemos endereços literais para esse tipo de coisa. Em cada roteador, vocês vão criar uma entrada, borda, ponto, etc. O nome do ISP de vocês. Zonas internas que não se propaguem para fora. Você precisa conectar-se por uma VPN para acessar a gestão de um router. Mas neste momento é um laboratório, nós temos um laboratório, estamos brincando, estamos aprendendo. Não usem o final 1 no roteador de borda, porque não queremos que seja escaneado. Temos aqui o final faca. Vamos a routing, roteamento e BGP. Tem uma conexão BGP já estabelecida, que está sendo anunciada pelo bloco. Routing, BGP, advertisement spring. Está anunciando um bloco /41 para a internet. Do IPv4, o que eu tenho? Só endereços
privados que vou usar neste cenário para enviá-las para o NAT64. O que interessa aqui é saber o caminho do IPv6 até que o meu dispositivo possa receber esta IPv6 only. Abro nova instância do Winbox, faço uma conexão por Romo, que também funciona na IPv6. Não vou implementar no IPv6 porque o Romo não funciona. Não, não é assim. Isso não é verdade. Vamos abrir aqui o BNG. O BNG é o roteador concentrador que concentra conexões. Neste roteador ou router, normalmente saímos a um switch de agregação, depois a uma ONT ou outra coisa. Mas o que temos aqui? Routing ou SPF. Vamos ver se tem algum endereço IPv6 aqui. Tenho. Tenho um SPF que está propagando e anunciando, redistribuindo rotas conectadas estáticas para a borda. E aqui o que eu tenho é um DHCP versão 6 server. Não preciso explicar sobre prefix delegation, porque tivemos uma super aula de tudo isso agora há pouco. O que temos aqui, então, é um servidor de DHCP em versão 6, com um pool definido de 43 a 56. Por quê? Porque é um laboratório. Aqui precisamos um IPv6 com RA habilitado para que o CPE possa ter conectividade. Neste caso, me interessa que o CPE tenha conectividade e possa fazer, então, testes de ping. Mas não precisa, como já a Cotua comentou mais cedo, não precisa habilitar este advertise e também não precisa enviar um Global Unicast Address a um ISP. Se vocês acreditam que no cenário de vocês não vai ser necessário, não vai fazer diferença, não enviem, porque o que o CPE precisa é rotear este tráfego de um lado para o outro lado. Isso pode ser feito diretamente com DHCP client. Aqui terminamos as rotas por padrão. IPv6 no BNG. BNG eu recebo por OSPF. Então, vamos ver aqui do BNG, se eu faço um ping. Eu obtenho uma resposta, porque eu tenho uma rota por padrão. É um bloco que eu estou anunciando para o OSPF, a borda, e a borda está anunciando por BGP para fora. Muito bem. Continuamos. E checar o CPE. O que que tem o CPE? Um DHCP client recebendo o bloco 56, criando um pool chamado ISP, como a tua já apresentou a vocês antes, e desse pool eu pego um endereço, e vocês veem aqui que no endereço está from USP. Bom, eu tomo esse endereço e coloco advertise. Esta porta Ether 2 é a porta no cenário que vai diretamente ao desktop, diretamente para a minha estação. Isso vai ter só a versão IPv6. Vamos abrir a estação, então. E vocês verão que também terá a versão 4 por NAT. Mas vamos apagar tudo do servidor para que isso esteja funcionando.
Vamos dar um ping. Agora sim, temos conectividade em IPv6 diretamente daqui. Vamos checar em IP address show. O que temos aqui de IPv4, esse dispositivo? Não consigo aumentar para que vocês vejam, mas temos aqui uma só uma loopback que não nos serve. O que que indica? Se eu tento acessar, por exemplo, ip.google.com, é lento porque o laboratório é lento. E temos outro detalhe também, que é a limitação do CHR. Não abriu o DNS. Talvez seja a DNS, vamos ver. Não temos DNS. Bom, vamos solucionar isso. Faltou o sudo aqui. Vejamos se já temos o ping. Agora sim, sem o DNS. Agora temos conexão IP versão 6 nativa. Se tentamos acessar aqui ipv4.google.com, não vai abrir. Vamos descobrir por quê. Dig ipv4.google.com 8888. Será que funciona? Não, não funciona porque eu não tenho IPv4. Preciso fazer a consulta DNS ao DNS versão 6. O Dig, como Alejandro já disse, é um grande amigo. Já me deu aqui 7 respostas. Me disse que a entrada, são todos esses endereços aqui, por IPv4. Por isso não vai funcionar. Agora temos que começar a fazer mágica. Mágica, magia negra, na verdade. Quem é o pai da magia negra? Magia negra é um conceito nas redes de telecomunicações que eu aprendi em 2023, enquanto eu estive fazendo uma capacitação em Bogotá. A questão da magia negra funciona junto com o serviço invisível. São coisas que, por exemplo, não deveriam acontecer, mas acontecem. Não deveriam se solucionar sozinhas, mas se solucionam. E, principalmente, os chefes não acreditam que alguém solucionou. É um serviço invisível que se conserta sozinho. Os primeiros que estão na fila, que na primeira fila, são os pais da magia negra e do serviço invisível. Eu adoro aprender e eu aprendo todos os dias dos meus alunos. Aqui o que eu vou fazer é apagar toda a configuração desse NAT64 e vamos começar a brincar com ele. Nosso guia de laboratório. Este link. Bom, solucionamos aqui no chat, é? Vamos ver, vamos tentar fazer agora.
chat. Parece que as pessoas sabem o que está acontecendo. Alguém no Zoom pediu o link do laboratório. Então, estamos colocando isso no chat do Zoom. Esse link do laboratório também pode ser encontrado no material para download que está na web, na página web do LACNIC. Aqui no último slide, ou penúltimo slide, vocês podem encontrar esse link. Muito bem. Passo número 1, estação limpa do Debian. Temos o Debian 10, é um Debian velho, mas funciona como funcionam os novos. E aqui temos algumas configurações, endereço IP. Eu não gosto muito de estar fazendo as configurações no OpenNetLab, porque no NetLab, porque complica um pouco ficar copiando e colando, mas eu vou fornecer conectividade por IPv6 e vou acessar por SCH e fazer as configurações que eu preciso. Então eu coloco, depois aumento na tela para vocês verem melhor. Aqui o endereço do ONS4, este. IP6 2602 F9E0 9F1 2.2.B NS4. Muito bem. Vamos ver aqui. Versão 6 2602 F9E0. Faltou alguma coisa? O que foi? 2602. Vamos ver. Ah, já vi. IP-Link 7, NS4, up. A interface está como down, como inativa. Então, claro, não vamos conseguir nenhum ping. Isso é óbvio. Aqui está a resolução do problema, a magia negra. Estão na tela negra. Vocês não estão vendo nada porque eu estou fazendo, estou acessando aqui por SCH para que eles possam ver. Não, é impossível porque estamos dentro do PNET. Vamos resolver isto. Vamos ver agora se conseguimos, já se conseguimos acessar. Vamos dar um SSH. F9E0 9F. Acho que agora vocês já podem ver um pouco melhor.
Agora sim. Tudo bem, o que eu fiz foi acrescentar... Um minutinho, vou dar um history aqui. Não, não vai funcionar. O que eu fiz foi acrescentar um endereço IPv6 e uma rota padrão para poder acessar este router, este roteador por SCH. Agora vou carregar essas configurações do meu RC local e vou fazer um reboot na máquina. Para os que não conhecem o RC local, essa é uma das maneiras mais antigas, não digo que sejam mais eficientes, mas uma das mais antigas de carregar configurações no boot. Bom, pronto. Agora, vamos copiar e colar para agilizar isso aqui. O que eu estou fazendo aqui é transformar este arquivo em executável para habilitar o serviço. Vamos ver o status. Falhou. Vamos tirar um pouco disso aqui. Bom, aqui aparece a compatibilidade. Bom, porque já há configuração na interface de rede, por isso não me permite. Já entendi. Vamos reiniciar para ver se funciona. Como já disse a vocês, na vida real, as coisas não costumam sair como nós queremos. Ping 6. Está como executável. Não é executável? Não subiu a direção. Não subiu o endereço. Vamos colocá-lo manual e voltar a inserir. Pronto. Vamos a copiar.
Agora vamos copiá-lo, colar aqui diretamente. E agora, sim, só faltou a última IP address show. Agora já aparecem os IPs, então vamos fazer o acompanhamento. Perfeito, agora vamos instalar o Joule. Vamos ver se eu tenho DNS, tenho, então apt update. Vamos ver quanto que consome. Aqui não. Na borda. Vamos ver se eu consigo licenciar isso. Renovar a licença. Bem como o outro. Aqui temos a CPE. Para que possam entender o que estou fazendo, estou licenciando os microtiques para liberar a largura de banda, não a conexão da internet. Sim, tem internet connection. São... Sim, internet, o que pode ser é que não esteja funcionando por IPv6 a licença, porque para a borda eu tenho IPv4. Aqui acabamos de descobrir um detalhe do servidor na licença Microtik, ela não funciona por IPv6. Isso. Fazer mais uma coisa. Fazer BNGIP. Só para licença, porque caso contrário, vamos perder a tarde toda aqui. Então, não quero mais nada de IPv4 agora. Pronto, atualizamos a lista de repositórios. Agora o próximo passo é instalar o Linux Headers, neste caso dessa instalação, o Debian que já está instalado.
mas eu vou deixar para que vocês possam levá-lo em conta. Aqui o que precisamos para instalar o JU pelo APT é mudar o arquivo sources.list e vamos substituir a palavra essa por testing. APT. Sources list. Aqui onde temos Buster. Os demais estão todos. Vamos colocar testing e tirar Buster. Muito bem. Agora vamos habilitar o forward entre IPv4 e IPv6, entre ambos. Aqui estamos transformando o nosso Linux num router. APT update novamente. Vejamos. Já aconteceu este erro antes. Acho que eu tenho que fazer alguma coisa. O JPG não. GPG, desculpe. Vou ter que... Aqui. Google existe para nos ajudar com essa magia negra. E o chat GPT para serviços invisíveis. Temos DNS. Temos DNS. Por que não quer carregar a chave? Estou instalando o JU aí. Não vou encontrá-lo justamente porque preciso da atualização. Exatamente o mesmo. Agora vejamos se esse funciona. Esse aqui é o mesmo. Agora sim. Não, não dá porque eu tenho que carregar o repositório. E esse repositório está apenas no testing. Isso me aconteceu
Agora vou sentar com este. Mundo Ubuntu. Agora sim. Fiz com o Kiss Server do Ubuntu. Agora vamos ver apt install tool. Apt update, é claro. Como é que não? Vai faltar o comando restante. É isso. Instalando o Ju. Saibam que isso foi de propósito para lhes mostrar o poder da magia negra. Você sabe que eu tenho que perder um pouco de peso, isso me fez suar um pouco. Que deixou de compartilhar. Exatamente agora que a magia está ocorrendo, deixaram de compartilhar. Pronto. O Ju foi instalado. O que precisamos fazer agora? Configuração básica do NAT64. Aqui, gente, é uma coisa básica. Nos manuais de Ju tem muitas informações que podem ajudá-los a aperfeiçoar a instalação do Ju e a configuração. Se aceitam sugestões em procurarem apresentações passadas do Henri Godoy nos eventos do LACNIC, porque o Henri tem o Ju implementado na Universidade de Campinas com cenários IPv6 only, entregando os dispositivos celulares, computadores, tablets, e tudo funciona certinho. Então, aqui a configuração do Ju básico para a NAT64. Mod Probe Joule, Joule Instance A Default Net Filter, Pool 6, 64FF9B2.2.96. Vamos fazer um Mod Probe Joule, Joule Instance Add Default Net Filter, Pool 6, 64FF9B2.2.96. Então aqui já temos a instância do NAT64. E se eu colocar Joule Stats Display, vai me mostrar algumas coisas que estão chegando. Mas como está chegando? Não é magia negra, de fato. Eu vou mostrar como é que isso chega aqui. BNG, o cenário, no diagrama, este diagrama, temos o Joule, que está fazendo conexão IPv6 via BNG. Só porque eu tive que fazer por aqui, não é que tenha que ser pelo BNG. Então, como é que este pacote endereçado para a rede vai chegar ao Joule?
Se a gente entrar aqui no BNG, IPv6, routes, temos uma rota do NAT64 que fala que todos os pacotes encaminhados com destino ou roteados com destino ao 64.2.ff9b.2.2.96 sejam encaminhados ao 2602f909f1b. IP:6@show. Vamos ver se temos esse endereço, a 9F1B. Está no nosso NS4, que está conectado aqui é um NS3, que é NS4I1. Isso quer dizer que, de alguma forma, alguns pacotes já estão se encaminhando para o JU. Vamos fazer um teste na área de trabalho. Eu acho que vamos ver se eu consigo aqui para aumentar um zoom. Consegue visualizar melhor? Aqui já temos ping IPv6. Agora vamos ver se temos ping pelo NAT64. Ping 6.642.ff9b.2.2.8.8.8. Aí temos a magia negra. Isso só nos dá o PIN. Se eu quiser um conteúdo em IPv4, continuo sem ter o conteúdo, porque está me faltando o DNS64. Para o DNS64, vamos seguir os passos de instalação do Unbound. apt install unbound. Ah, comenta Henry Godoy por el chat. Henry Godoy pelo chat está falando que os repositórios não tinham IPv6. É por isso o erro. Agora vamos editar o arquivo do unbound.com. Só vou copiar e colar e vou explicar o que estamos fazendo. etc.unbound.conf. O que, que eu tenho aqui? Habilitei o servidor, coloquei a interface 000.2.0. Cuidado, que isso não é para que copiem e colhem no seu unbound, por favor. É um cenário de laboratório, então estou colocando que todas as interfaces vão ouvir IPv4, todas vão ouvir IPv6. Está muito resumido esse arquivo de unbound.com só para que funcione o IPv6 usando o DNS64. Aqui no controle de acesso, Access Control, eu coloquei a minha rede /40. Esse é um bloco nosso, da nossa academia, que a gente usa para tutoriais. E aqui nós habilitamos um módulo de validador e DNS64 e colocamos qual é o DNS64 prefix. 64.ff9b.2.2.96. Vamos reiniciar o unbound. Thank you.
Pode ser. Bom, aqui diz que o caractere é não válido. Vamos ver o que está acontecendo. Unbound. Check. Conf. Ah, já entendi. Eu não tinha percebido. Obrigado. Vocês veem melhor do que eu. Agora vamos recomeçar. Faltou uma coisa do unbound. Ou não? Vamos tirar estes dois módulos. Não. Pode ser sim. Não. Pode ser com aspas duplas. O console está travando um pouco. Continua. Bom, depois eu vou descobrir por que temos está saindo erro nesse DNS64. Vamos experimentar com o DNS64 do Google enquanto temos tempo. Vamos experimentar com outro símbolo. Entre colchetes, vamos ver, DNS64. Experimentamos isso então. Pode ser a versão, sim. Obrigado, Ariel. Agora vamos começar o serviço, dar início ao serviço do Unbound. Muito bem. Perfeitamente. Agora, tecnicamente, IP, tracinho, traço baixo, traço 6, AP show. Se eu tomar qualquer uma dessas IPv6 e usar isso no DIG, deveria funcionar. Dig abc.com.py. Timed out, porque aconteceu isso. Está na lista? Sim, está ativado na lista. Deixa eu experimentar este dig aqui. Tentar no PC.
2602, F9 é 0, 9F, 1B. Vamos ver se resolvemos assim. Entre aspas, validator. Module. Vamos ver se a magia vai funcionar agora. Vamos experimentar. Vamos ver se com o DNS64 no Google. Eu me comprometo a gravar o conteúdo para vocês e vou chegar neste mesmo link. Vou fazer tudo de novo para que vocês possam ver novamente. Esse é um compromisso que eu assumo. O DNS64 estamos usando do Google. Eu dei um dig a esse domínio, abc.com.py, que só tem versão 4, não tem IPv6. Esta é a resposta, 64FF9B2.2.23BE2.3DDE. Se eu mudo aqui o DNS, etc.resolve.com, faltou aqui o sudo. Pronto. Agora, se eu dou um ping 6abc.com.py, automaticamente vou receber a resposta com IP versão 6 do NAT64. O que precisamos saber agora é se este site tem acesso. abc.com.py. Sim, acessa ipv4.google.com também. São dois destinos que têm só endereços IPv4 nas suas entradas A. Vamos experimentar aqui abc.com.py.
Só a entrada A. E o DNS64 fez a magia de transformar os últimos 32 bits do IPv4 em hexadecimais para que pudesse funcionar o acesso. Como estamos de tempo? Eu prefiro gravar o CID e, claro, por causa da hora. Faltam 5 minutos. Muito bem. Temos um espaço para perguntas. O próximo tutorial, a próxima parte do tutorial seria a parte do CID. Eu vou apresentar os slides e junto com a parte do DNS64, que vou gravar para vocês, também vou gravar o CID e subir para este link para que vocês possam assistir. Vocês têm aí o meu e-mail para tirar dúvidas se precisarem. Alguém tem alguma pergunta? Mais do que uma pergunta, é quase um esclarecimento que eu acho que é muito importante. Em tutoriais anteriores desse tipo, falamos mais do que do NAT64, etc. Falamos de 4x4, 464xlat. É bom esclarecer para os que não estiveram aqui que NAT64 e NAT64 é um cenário que só é válido quando um cliente, uma empresa ou residencial tem todos os seus dispositivos e todos os seus sistemas operacionais e suas aplicações com IPv6, senão, na verdade, o que ele precisa é dar um passo além do NAT64, como eu disse, 464xlat. Certo? Isso, muito bem. Sim, claro, fica claro. Bom, muito obrigado pelo esclarecimento, Jordi. É totalmente correto. O que é bom de saber claramente os conceitos do NAT64 é que estamos muito mais perto para que o dia de amanhã vocês possam, por exemplo, vejam 464xlat na internet. Se vocês não veem com clareza, se vocês veem isso com clareza, o resto é muito mais fácil, deveria ser muito mais fácil. É a base de tudo isso que vinha depois, esse pedacinho de NAT64. Jordi, gostaria de te agradecer. Vamos esperar que se atualize se atualizem as apresentações, já ficam na página do LACNIC 41. Aí lá estão as apresentações, estarão as apresentações, vamos subir essa também, pedir que sejam atualizadas todas. Muito bem, temos um breve espaço para perguntas, se quiserem declarar alguma coisa, perguntas, dúvidas, tem alguma queixa, tudo vai ser bem recebido. Olá, como eu vejo que vocês usam muito MikroTik, eu gostaria de saber se esses serviços de IP com NAT64, DNS64, pode rodar sobre um MikroTik e se isso é recomendado. Infelizmente, não. Em poucas palavras, não. Infelizmente, não. Eu gostaria que sim pudesse. Seria muito, para complementar a sua pergunta, seria muito mais fácil se o NAT64 e 64xlat, principalmente, suportasse o MikroTik, porque a maioria de vocês, com alguns cliques, já poderiam implementá-lo e tê-lo na sua rede. Mas tudo que depende dessa magia negra que vimos aqui, de fazer essa compilação, não é qualquer um que possa fazer e gerenciar isso. Já antes falamos sobre soluções, na hora do almoço estivemos falando sobre soluções open source para ISPs, são muito boas, são maravilhosas, sempre que, desde que haja alguém que possa cuidar disso, a maioria dessas soluções, então, logicamente, temos que apelar para soluções pagas.
David, sim, eu sou David Wesley, eu consegui levar esta implementação para um passo anterior à produção. Qual foi o problema que eu tive? Eu tive problemas no momento de passar ao portal cativo, que é uma solução baseada no NAT de IPv6. Esse foi o meu calcanhar de Aquiles, porque eu perdi totalmente o total cativo sobre o que eu queria implementar. Alguma solução para isso? Eu não conheço. O que ele pergunta, pelo que eu entendi, é sobre os portais cativos da MikroTik. Para fazer a autenticação, eles dependem exclusivamente de uma interceptação de DNS, fazendo todo um NAT. Instala Open Overlord de MikroTik e esquece o MikroTik. Sim, sentindo muito. O MikroTik é muito bom hardware, é uma muito boa solução. Mas há 4 ou 5 anos eu ofereci ajudá-los a desenvolver isso gratuitamente. Eu ainda estou esperando que eles respondam. Não tem nenhum sentido, eles só têm... ele só pode fazer isso quando ele tem suficientes endereços. Gostaria de acrescentar um comentário. Não nos esqueçamos, temos vários eventos e vimos mudando os temas, acrescentando mais profundidade, aumentando os detalhes sobre IPv6 only. Mas é importante lembrar que todos estes mecanismos de transição, como NAT64, DNS, 464, 6LAT, o próprio IPv6 only, são mecanismos que vão ter um tempo, porque à medida que o espaço dos serviços e das aplicações vá passando para IPv6, o tráfego de 6 a 4 começa a ser menor. Temos que chegar a IPv6 only, mas de verdade. Eu acho que os mecanismos de transição são soluções temporárias. Então, do 4 não dá para chegar, do 6 não dá para chegar ao 4 only. Então, nós devemos apostar, mas que o 4 chegue ao 6. Essas soluções são soluções temporárias. Em algum momento vão ter um menor tráfego, porque a tendência é que tudo vá para IPv6, IPv6 only. O problema é que isso fica fora do nosso controle. Quando há páginas web, inclusive de bancos, governos, etc., que continuam IPv4. Então, é como você bem disse, é um mecanismo temporário, mas que está desenhado pelo IETF para morrer sozinho, por morte própria, morte morrida. Menos serviços de IPv6 only. Então, à medida que isso for acontecendo, você vai diminuindo o tráfego, mas nós não temos controle sobre isso. Então, é certo, mas se nós fazemos um esforço, também fazemos esforço para que as aplicações vão saindo em IPv6, assim como em IPv4. Lógico que os bancos estão atrasados nesse sentido, mas eu acho que devem fazer um esforço para que vão chegando mais a IPv6 só, IPv6 only. Sim, infelizmente, teremos que concluir o tutorial. Antes de sair, gostaria de pedir um aplauso para todos. Muito obrigado, José Wesley, pelo super tutorial que nos deu. Não estou nada preocupado pelos inconvenientes que houve nos tutoriais. Isso é parte do jogo e a gente aprende muito mais quando as coisas não dão certo. Se funcionam de cara, a gente quase que não aprende. Gostaria de convidá-los ao coquetel de boas-vindas, às 18h30. Será feito no próprio centro de convenções,
na recepção. Vamos nos encontrar, então, às 8h30 amanhã. Espero vocês às 18h30 no coquetel de boas-vindas. Um aplauso a todos vocês por terem aguentado tanto tempo.